Ô, derrapado, salário atrasado. Oh, não tem barco. Ai, que Toma teuzinho, mano. Toma teuzinho. Bagulho é corpo, bala xereca, grudou na cara, tem nada. Subiu pra esse canto. E aí, pessoal, tudo bem? Aqui quem fala é o Edu. Se morrendo, eu vou puxar a Estoura boca. logo, Adélio. Estoura logo. Ih, a magrinha sempre morre pra mim nesses eventos, esse noob. É agora, hein? Salve, Gadinho, gatão! Gadinho, gatão! Se eu ver parceria, eu vou quicar, hein? Eu tô avisando. Ó, Adélio, nossa Johnny e o moleque fazendo parceria aqui juntinho aqui, Adélio. Espera o cara morrer.